O Tibete, ele olha meio sério pra ti, assim, eu não desisti do Jojo. Claro que não. Ele é meu filho, afinal. Mas ele. Ele é um pouco diferente. Noah fica um pouco mais sério e fala: É, eu consegui notar na real. Ele parece ser bem diferente. Eu quero olhar para ele e quando, tipo, quando eu falo ele que parece ser bem diferente, eu quero ver se ele vai esboçar algum tipo de reação. Psicologia. Ah, eu acho que nunca vou passar essa porra. Não passei. Tem quanto de psicologia? 10. Nossa. Tu não consegue perceber Parecia assim. com persuasão. Rapaziada aí que tá comendo, o que vocês fazem? Eu quero fazer Eu uma ação. olho. Não. Eu olho pra Zoe e falo assim: Então, o que você gostaria de conversar? É algo específico? Ou a gente só queria um tempinho conosco juntos? Eu pensei em a gente se reunir aqui, porque a gente tem algumas informações na mão, tem bastante lugar para ir também. E eu acho que a gente precisa, pelo menos, de algum plano por onde começar. Eu fiz algumas anotações aqui no meu bloquinho, daí eu tiro assim da jaqueta e abro. É um bloquinho pequenininho, com vários riscos, assim, vários círculos. Eu acho que seria interessante a gente repassar algumas coisas e definir por onde a gente começa, o que a gente acha melhor em conjunto, pode ser? Então começarmos explorando o quarto acima da gente. Sim, seria uma boa. Eu posso só repassar as minhas anotações com vocês? Mas eu Bora. pergunto assim, olhando para todo mundo. Claro. Claro, por A favor. gente Daí o tem. Ethan cruza os braços e bota, entrelaça as pernas e vira para ela. O Olha pra você. Noah tá comendo ali um pão, sei lá o que que tem ali. E mas ele tá ouvindo, ele tá prestando atenção. Joga um escutar. Puxa. Tá tão Tu longe. consegue ouvir? Tu consegue ouvir? Beleza. Bom, a gente tem alguns lugares para ir. Um deles que eu tinha anotado aqui é o galpão. Tem um galpão que é onde aparentemente residem o pessoal da gangue. Não sei se, claro, a gente deveria começar por eles. Acho que não. Talvez começar por onde a gente tá mesmo, que é essa cidade, tem bastante coisa. Então, dentro da cidade em si, a gente tem um orfanato também para ir. Aparentemente tem algumas coisas interessantes para a gente ver lá. Tem o bordel também, que o Mark comentou, que tem um certo envolvimento com o pessoal que morreu e o Hugo, principalmente, que conversou com o pessoal lá. Tem o açougue, que a gente pode dar uma perguntada para quem cuida lá também. Que mais? A Zoe fica olhando assim, passando as páginas. Ah, e tem a Mansão King, né? Que foi bem comentada aqui pelos moradores. Acho que seria legal também a gente conhecer quem mora lá e a família que eles tanto falam. Bom, Desculpa, alguém ia falar alguma coisa? eu não vejo muito motivo para ir até a Mansão King de cara. Mas tudo bem, a gente pode dar uma passada lá quando a gente tiver indo embora, se eles tiverem algum envolvimento em alguma coisa. Só uma coisa para lembrar agora. A gente tentou entrar naquele quarto, mas estava trancado, né? Isso, eu no caso ia pedir Ah, a chave verdade. do Tibete hoje. Só pra lembrar mesmo. Tá, tu falou isso? Não, eu só falei isso aqui com vocês, não com o personagem. Sim. Tá, Porque eu não beleza. lembrava mesmo. Tá, então não vou agir, não tinha notado isso, tinha esquecido. Vocês têm mais algum lugar que eu tenha esquecido? Bom, que tal a residência do Hugo e do Carl? Ah, boa Igor, também. qual é o nome daquele negócio que tem ali próximo da estalagem? É um condomínio? Qual é aquela porra? É um monte de casinha. Ah, tá falando da área residencial? Isso. Tá, é uma área residencial, então. É orfanato, né? No orfanato é atrás, porque depois que a gente não sabe na real, né? Mas tinha uma construção bem grande lá, que provavelmente pode ser o orfanato. É,
Eu comento então assim com a Zoe que eu tinha visto algumas casas próximas aqui ao à estalagem, e acho que seria interessante nós passarmos por lá e vermos quem são as pessoas que vivem naquela área e se a gente pode adquirir algum tipo de informação deles também. Eu olho para Porque ele. até agora nós não chegamos próximo daquela parte de Humbling. Eu viro assim, eu, tipo, dou aquela giradinha, tá ligado, no banco. E falo pra ele: tá, e você também não quer procurar, sei lá, uma agulha num palheiro? Ou sei lá. Você viu a quantidade de casa que tem lá? Se a gente for perguntar de casa por casa, você já vai ficar aqui quantos dias? É, mas me Eu acho que a desculpe, gente Noah, deveria mas seguir. em um momento eu especifiquei que era para irmos de casa em casa. Só disse para darmos uma passada por lá. A gente vai passar por lá quando a gente for pro orfanato. Joia. E Acho que por que que deveríamos você está primeiro trabalhar com o tão que a gente tem. interessado no orfanato? Eu O acho Noah uma vira tipo boa assim. também. E Noah, eu na hora que a gente estava conversando com a Tina, ela comentou que o Padre Mason foi o primeiro que cuidou do orfanato, né? E ele se foi. Depois o Mason. Inteligência. É Padre Carter, tu falou errado, no caso. Ah, tá, desculpa. O Padre Carter. Mas. Foi o Padre Carter que começou cuidando do orfanato e ele se foi. E depois quem assumiu foi o Mason. E agora quem tá cuidando é o Neil. Eu não sei se tem algum envolvimento, enfim, a gente precisa descobrir. Mas eu acho importante a gente também ficar de olho no Neil. Se for seguir o rumo dessa sequência, talvez o Neil possa estar em perigo também. Eu olho pra ela assim. Você chega num ponto interessante, até dele meio que finge que é um investigador, tá ligado? Coloca a mão no queixo assim. Começa. Pra ser sincero, eu não sei por quê, talvez seja intuição, mas eu achei o Nilo um pouco estranho. Como assim, estranho? Eu não sei. Só achei estranho. Mas. Ele é um Bom. policial, né? O policial deve fazer sempre o bem. E ele dá tipo. Me coloca a mão no peito assim. A Zoe faz assim. E não ri, eu só tô rindo aqui por fora. Mas eu Cara, falo. o. Pode Ah, falar. eu. Não, eu ia falar que o item ia se levantar e ia vir pra cá. No caso, se você for fazer alguma ação, pode fazer, eu vou fazer. A Zoe só ia falar, terminar de falar com o Noah dizendo. É, bom, vamos manter isso no radar. Ele não apareceu hoje de manhã, eu senti um pouco de falta nisso, mas, bom, é só uma intuição também, mas vamos A ficar de olho. China. A Tina fala: ah, eu vi ele hoje de manhã, ele tava saindo da delegacia, umas 5 da manhã, 6, alguma coisa assim. Eu Ele posso tava ir indo na dormir. delegacia? Que Ele bom. tava indo dormir, eu acho. Que bom que ele tá bem. Eu olho pra Você Tina viu ele com assim. alguma coisa na mão? Oi? Você viu ele com alguma coisa na mão? Sim, eu acho que ele Uma tava com alguns pasta? documentos. Sim, alguns documentos que ele comentou que entregar pro policial Cooper. Eu Você viro viu pra Tina. quantos? Não, mas ele falou alguma coisa sobre endereços e sobre atestados, alguma coisa assim. Vai, Noah, faz tua ação. É que eu tô pensando na real, porque é. Pera aí. Tá, Eu tô pensando. eu viro pra Tina e falo assim, com um tom um pouco de brincadeira, mas querendo saber a resposta. Tina, trivia pra ti, uma pergunta. De 0 a 10, quanto você acha que o Nilo seria um assassino impiedoso? Ela para assim. Então olha confuso pra ele. Ela fala, o Eu falo, Azul. eu falei tic-tac, tic-tac, O tic-tac, Nilo? tic-tac. Ela Tic-tac, para. tic-tac. Mas por que ele faria isso? Não, é uma trivia, é só uma pergunta. Zero, eu acho. Ele que falou pra tomar cuidado, só dar em grupo. Ele que tá tentando evitar que o assassino ataque mais pessoas, eu acho. O Ethan fala: ah, só uma pergunta também. De 0 a 10, quanto você acha que o Noah. Ele para e. Não, esquece. Eu ia fazer isso. O Noah fala assim: ah, eu também.
não deve ser nada também. Ele parece ser um oficial muito bom. Eu tenho certeza que ele deve ter muitas medalhas de honra. E ele deve ter protegido muita gente. É, o Nilo, e... ele virou policial por causa do Mason. Desde que o Mason se foi... É como se ele tivesse envelhecido 20 anos. Tá sendo bem difícil pra ele. O Tibete, se ele chega perto, assim, ele fala... É, o Nilo era... Era mais próximo. Quando o Mason desapareceu. Antes de Mason desaparecer, desculpa. Ele... Teve que assumir uma cidade inteira. Eu imagino que seja difícil pra ele. E eu sei que a cidade precisa de um líder forte como Mason era. E se alguma coisa acontecer com ele, eu não sei quem que pode assumir. Tibetius. Por acaso você tem a chave... Por acaso... É, ele olha olhando pra cima, né? Por acaso você tem a chave... Lá de cima? Do quarto, claro, dos policiais? Claro, o Nilo pediu pra eu guardar isso e entregar pra vocês. Com certeza, daí eu estendo a mão. Eu quero fazer uma ação também com o Demarco, tá? Antes de, sei lá, subir ou alguma coisa. Pode ir. Tá. Ele pega e ele te entrega a chave normal. Pode botar aí, chave do quarto. Bota na ficha depois, chave do quarto dos policiais, se tiver. Com certeza. Beleza. Como que tá a expressão do Demarco agora? Demarco? Tá. Só pra ver se eu rodo psicologia. Eu tô um pouco mais tranquilo, mas eu continuo muito espiado com o grupo todo, assim. Tipo, eu tô tentando manter as coisas normais, mas eu tô meio, tipo, apreensivo. Tu ainda sente aquela coisa na garganta, tá? Ainda? Tu ainda tá sentindo. Tu não sabe o que que é. Nossa, velho, eu... Não, deixa quieto. Mano, eu podia fazer um bagulho agora que ou podia dar... Fala. Não, desculpa, a minha internet tá bem ruim, tá? Então vai chegar atrasado na minha voz. Pode falar. Não, mas tá. É que eu... Não, eu vou pensar mais um pouco, pode falar. Vamos subindo, mestre, pessoal? Eu posso dar um psicologia... É só isso que eu ia falar mesmo. Pode ter uma psicologia no Demarco? Minha voz tá muito atrasada pra vocês. Mais não, ou menos. Não sei. Vamos fazer não, uma contagem. Pra mim não. Beleza, vamos lá, vou tentar. Eu posso dar uma psicologia pra tentar ler se o Demarco ele tá ainda assustado ou não? Consegue. Posso rodar? Pode. Enquanto eu tenho psicologia, tá. Vou tentar. 6. Deu bom. Tu percebe que ele tá incomodado. Lido como um livro. Tá. Bem incomodado. Beleza. Eu tô na frente dele, assim, eu tava olhando as anotações, eu fecho. Enquanto ele estava conversando, eu olho pra frente, assim, e percebo isso. E pergunto... Demarco, tá tudo bem contigo? Ainda tá doendo muito o soco ou é outra coisa? O que você quer dizer com outra coisa? O Demarco fica meio espiado, assim, como se ela soubesse o que tá acontecendo. Tipo, ele pensando, será que mais alguém se sente do mesmo jeito que eu? Tu não sabe se mais alguém lembra de tudo. Exato. Por isso que eu pergunto pra ela, tipo, o que você quiser com outra coisa? Eu estou bem, o soco já não dói mais tanto e o Tibetius me deu um ótimo copo de água depois, pra melhorar. Mas não entendi muito bem a sua pergunta. Eu pareço preocupado pra você? Não, eu só perguntei mesmo. Às vezes faz uma cara de confusa, assim. Porque eu percebi que depois do soco você tava meio assustado e tal, poderia ser só da reação, mas percebo que depois de todo esse tempo você ainda tá meio incomodado, por isso a pergunta.
A gente é um time. Eu. Sim. Eu sou meio criado a leite com peras, assim por se dizer, filhinho de mamãe. Então, é bem estranho para mim, para eu me envolver em brigas. Eu ainda estou talvez um pouco chocado com toda a situação. E foi uma grande situação. Ele fala assim com um pouco de, não é deboche, mas ironia. Sim. Mas é bom saber que eu posso contar com vocês. Muito obrigado, Zoe. Mas pode ter certeza que se alguma coisa estiver errado, eu vou falar para você. Aí a Zoe fala, acena assim com a cabeça e fala, combinado. E faz um soquinho assim pra ele dar Demora que faz um um soquinho. soquinho. Beleza, pode ir. Oi. Opa, pode falar. Não, eu termino de comer assim, pego meu prato e vou até a mesa ali do Tibete só. É essa a minha Eu ação. olho pro lado assim pra ver o que o pessoal tá fazendo. Ah, eu tô indo em direção à escada. Eu falo, e aí, bora? Bora? Azul levanta assim. Vamos. E Eu olha já. pro Noah e pro Demarco para chamar eles assim com a cabeça. Eu olho pra ele assim, ah, eu posso ficar comendo aqui, que eu não terminei de comer ainda, eu como devagar, é costume. Azul olha pro Ethan assim. O Ethan caminha até aqui. Ô Igor, ali por acaso tem algum lugar onde eu possa botar uma algema? Uma O Noah algema, já dá, então. tipo, já dá as mãos assim, ó. Não, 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 uma só, estou, né? não Porque tem. eu preciso comer. Não tem Não onde tu tem uma colocar. Não tem gradezinha. tipo uma gradezinha nem nada. Na Tô cadeira não tem. Ah, não, é só dessa cadeira, é mais com uma mão difícil. assim, tá com uma levantada e tô comendo com a outra aqui. E tu vê Noah, que o Noah você. come bem devagar. Ô, Ah, meu Demarco, pai. você fica aqui embaixo com ele? Com o Noah, meu. Eu olho pra ele assim. O Noah é com a Tina. Ah, a Tina fala, ah, eu posso ficar de olho nele, não tem problema. Não, claro, eu Ele fico não aqui. vai. Ele não vai fugir. É que sabe como é, Eu não né? vou Ele tem fugir. um Eu pro... poderia ter fugido já várias vezes, você O sabe, né? Noah, ele É, tem um ele é problema. policial, ele não vai fugir. Eu sou policial, pra que que eu vou fugir? É que sabe como é Meu que é, Deus. Tina? O Noah, ele tem um problema de. Ele tem ataque do pânico. Se ele de repente tem uma Ah, dessas e mas não a tem ninguém Tina vai me perto. proteger. Olha aí, ela é forte. Tenho certeza que ela pode lidar com muita gente. Claro, quando meu filho era pequeno, ele também chorava muito, mas eu sempre dei jeito. Isso aí, ó. Então, mas só que o problema dele é um pouco diferente. Ele desmaia assim, sabe? Não, É por desmaio isso que eu não, eu não preciso que lembro alguém disso fique daí. de olho nele. Olha, olha, tá vendo? Ele já tá delirando, coitado. O Ah, Tibetes é. eu quero jogar uma lábia pra eles, velho, pro pessoal, pro grupo O todo. Tibetes ele olha pra Tino e fala: pode levar a comida lá pra cima, não tem problema. Ai, Aê! meu Deus, velho. Eu ia fazer um negócio com o Tibete, velho. Os caras estragaram o rolê. Aí eu falo, viu, Noah? A gente pode comer lá em cima. Eu pego assim. Demarco, tu tá de boa, tá mais tranquilo, mas teu rosto ainda dói, tá? Sim, tudo bem. Vocês veem que o Noel ficou puto. Ele simplesmente dá um tapa no prato, assim, derruba toda a comida no, na mesa e ignora vocês e vai subindo. É isso, porra. O Tibete vai ter que limpar tudo ali. Não, volta e limpa. Volta e limpa, menino folgado. O Tibet, ele fala, eia, eia. Ele fala, não, não. Ele fala, tá tudo bem, tudo bem. Eu olho, eu viro pra trás e falo assim: ah, foi mal, foi ataque do pânico. E eu vou subir na escada. É, então. O O ataque do Tibet fala, pânico não, não é ah, assim. tudo bem. Ele deve ter tido um dos ataques que vocês falaram, tá? Tá tudo bem. Com certeza. Com certeza. Tibete, me Eu desculpa de verdade. vejo que ele fala assim, Tibete, se precisar de ajuda, eu posso ficar aqui me ajudando a limpar as coisas. Até porque se a Tina não for subir, eu daria passar mais um tempo com ela. Ah, você pode ficar se quiser, mas. Não, não preciso de ajuda, tá? Aqui tá tranquilo. Tudo bem.
O DeMarco, ele realmente gosta da Tina e não só pelo interesse, mas porque ela é uma pessoa muito, muito, muito pura, sabe? Eu me sinto bem próximo dela mesmo. Legal. Mas tudo bem então, Tibete. Eu vou subindo lá com o pessoal. Tina, você vai ficar por aqui ou vai ir embora? Ela olha para ti. Ah, não, eu vou. Vocês vão querer fazer o tour, né? Vocês querem conhecer o orfanato? Então, eu posso esperar um É, pouquinho mas eu aqui, acho trocar uma que. ideia com o... Eu troco uma ideia com o Tibetos, não faz mal. Tudo bem, então. Nós vamos subindo lá. Tu percebe que realmente a China, tipo, sempre espera vocês, tá? Ela, tipo, nunca, geralmente ela não sai do lugar onde ela tá. Certo. Tirando no hospital, que, tipo, ela saiu e foi pra casa. Tu vê que ela parece que ela não quer sair de perto, sabe? Não deixa a gente sozinho. Suspeito. É, tá, eu falo. É, Zoe, eu posso falar com você rápido aqui, a sós? Sim, claro. O que que manda? Claro. É, vem aqui. Que foi? Tá, eu posso. Posso mutar todo mundo? Tu quer. Ah tá, tu quer fazer private? Beleza. Todo mundo tá subindo? Dá pra ver que o Noah tava meio, tipo, fazendo birra, tá ligado? Como se tivesse fazendo uma birra. Certo, a gente sobe. Tá, vocês sobem. Só deixa eu colocar os tokens de vocês que não tá. Quando eu preciso achar os bagulhos, eu nunca acho. A gente não consegue dar Ctrl-C e Ctrl-V? Não. Não, nem tipo, pô, a coisa que eu mais queria era isso, mas. Dá um cuidando do seu personagem. Mas infelizmente não dá. Tudo Vocês bem. sobem pra cá. E aí, que vocês fazem? Ah, Quem subiu cara, eu na já vou abrir a frente? porta aqui. Ah, tá. Tu vai botar, encaixar a chave na fechadura e girar, e abrir? Eu imagino que é assim que abram a porta. E agora? Tá. Tu coloca a chave na fechadura, ela entra bem tranquilo. Tu, tipo, gira, dá aquela famosa girada na maçaneta devagarzinho. E tu abre. E, cara, o quarto que tu vê lá dentro é bastante diferente do quarto que vocês têm. Parece um quarto um pouquinho mais antigo. Um quarto um pouquinho, tipo, um pouco mais velho. Com os móveis não tão bem cuidados. Tu vê algumas coisas paradas no do lado, assim. É, a imagem não é que nem essa aqui, eu só coloquei a imagem assim só pra vocês não. Mas eu não vou colocar agora, eu coloco pra vocês no próximo. É, vocês, tipo, percebem que não tá tão, tudo tão novo quanto tá o de vocês. Tu vê as coisas dos policiais com um pouquinho de poeira acumulada em cima depois de uma semana parada. Uma cama mais ou menos bagunçada. E é isso que tu vê. Mas nenhum pertence no chão. Cara, eu quero pegar. Pegar o quê? Quero Pera pegar. aí. Pera aí, mas você não falou que tinha um pertence no chão? Não, nenhum pertence no chão. Ah, tá. Ok. É, basicamente não tem nada aqui. Tá, eu vou abrir esse criado mudo aqui. Cara, vazio. Ninguém colocou nada ali. Não quero entrar no quarto também, pera aí. Opa, com licença. Quero olhar embaixo da cama. Nada. Tá, tipo, só com pó e tal. Tu vê que a colcha também não é tão nova quanto a de vocês. O travesseiro não parece tão novo, mas. É, Tem como dar. não tem nada aqui. Tem como dar, tipo, como é que se diz? Encontrar de cheiro? Ver se eu consigo sentir algum cheiro diferente? Cara, tu sente cheiro. Só um cheiro de empoeirado. É um negócio estranho. E as coisas dos policiais. Tem duas mochilas ali do lado.
onde. Não tá aí, eu não botei arte do quarto dos policiais, mas tem tipo duas mochilinhas dos policiais do lado. E só isso, assim. É um quarto, parece um quarto como o de vocês, só que tipo, com um pouco de poeira, tu consegue perceber. E as mochilas dos policiais. Quero pegar uma mochila pra dar uma olhada. Eu pego outra. Vocês pegam, abrem as mochilas. Cara, muda de roupa, escova de dente, pasta, espelho, maço de cigarro, uma lanterna. Só. Se tu quiser tentar procurar uma coisa mais específica, daí servindo muito mais por cima, sabe? Eu quero. Tá, o Noah, ele, tipo, ele para um tempo assim, analisa e ele. Vai tentar procurar uma coisa específica, que é giz. Giz? É. Já vão procurar pra mim. Nossa, eu não passei, foda-se. Tu não consegue encontrar. O Igor, depois que tu falou lanterna, travou aqui, eu não consegui ouvir o que, que tinha. É só isso que tu tá vendo especificamente. Tem tipo umas bagulhadinhas, mas. Ah, tá. Nada que chame atenção. Ok. Tem massa de cigarro ali? Tem massa... Cara, assim, tudo que tem, tipo, de grande tipo, massa de cigarro, algumas mudas extras, uma lanterna, baralho em uma das mochilas. Baralho? Né? Tem um baralho? Eu também tenho um baralho na minha mochila. Tem duas lanternas, então? Uma em cada mochila? Tem uma em cada mochila. É... Não tá da polícia, é pequena, no caso. É grande? É a lanterna da polícia, mesmo que tu usa. A mesma que tu tem. Igor, eu quero procurar por alguma marca, tipo, de arranhão ou algo do tipo, assim, tipo... Como eu posso especificar? Marca de luta? É, pode ser, pode ser. Ou alguma marca de algo, tipo, sei lá, uma pegada, sei lá, uma sujeira muito específica. Qualquer uma tipo marca, de marca. É, qualquer marca. Tá, faz eu procurar. Chega a procurar. Pega a lanterna, só pra deixar claro. Ai, tá. Não passei. Não passou? Não. Tu olha assim, volta, tu vê que os passos de vocês talvez tenham se misturado com a poeira, agora levantou um pouco, tipo... Meio estranho, tá ligado? Não dá de perceber muita coisa. Eu vejo que tem a lanterna na mochila, eu pego e dou pro Demarco e falo... Ah, Demarco, eu tenho uma lanterna aqui comigo já. Você tem alguma aí contigo? Não tenho. Então mas, pega essa aqui, porque às vezes a gente pode precisar. Pode botar na tua ficha aí, uma lanterna então, Demar. Eu olho pra ele e falo na assim. Minha também. Tá, e se eu precisar de uma lanterna? Eu acredito que não precisaremos de uma lanterna, já que o Nilo falou que vai nos dar um lampião pra cada um. Mas ele não deu ainda. Só por via das dúvidas. Você pegou também, Ita? Peguei, tá aí, eu mostro pra ela aqui na minha mão. Ô Igor, o procurar é... Encontrar. Encontrar, no caso, né? Tá. Isso. Ou rastrear outra coisa, né? Mas você já não tem uma, Ita? Não, eu esqueci no meu apartamento. Ah, ok. Bom, se a gente achar mais, a gente divide aqui com o pessoal. É, eu acho que ilumina bem melhor do que um lampião. Com certeza. Eu falo pra Ana. Não teria que acabar, não é? Não dá pra recarregar. Eu olho pra Ana e falo, Ana, se eu achar mais uma, eu te dou também. Eu, tipo, levanto a mão assim, caralho, mas eu acabei de te perguntar, eu fico sem daí. É, existem prioridades, senão. Você tem razão, Zoe. Aí eu dou a lanterna pra doutora Jake. Caralho. Igor, eu chego mais próximo do Noah e. Uma sussurrada pra ele assim. Não acha que eu esqueci que você ainda tem que me mostrar o desenho, ok? A folha que você escondeu. Desculpa, desenho não, a folha que você escondeu. Ô, Nai, bota na tua ficha, Alan. Sabe qual é o desenho? Eu olho pra ele assim. Que folha que você tá falando aí? Aquela no seu quarto que você disse que estava cansado demais pra me mostrar na hora. Ah, joguei fora aquilo lá, você é louco.
Deve estar no Mas lixo, por que né? que você jogou fora? Porque era um desenho. Por que eu ia querer um desenho? Um desenho de. Era um desenho. E por que que você não quis me mostrar um desenho, então? Ué, por que que você queria ver um desenho? E aí, por que que eu Você não é poderia ver um diretor de desenho? arte? Eu vejo essa putaria que eu falo. E aí, o que vocês vão fazer? Eu E aí, o que que a só gente queria faz agora? saber. Espera aí, Não, deixa eu arrumar um eu negócio só aqui. fico meio pegado assim com o Noah e falo, eu acho interessante o fato de que o Ethan e a Zoe puderam ver esse tal desenho, mas eu e a Anastácia não. Eu olho e falo pra ele assim, não era nem pra eles ter visto. Eu acho que aquele, o Jojo, fez o desenho pra mim, porque ele gostou de mim. O cara for lá e meter a mão no meu desenho. Ou você que tá interessado demais nele, né? Mesmo, Noah. E acha que ele fez pra você essa coisa. Ué, o desenho tava no meu quarto? Se foi pra você, Então, se então? não é nada demais o desenho, o que era? Ah, era um Ethan desenho. ou Zoe, vocês podem É me um dizer? desenho de uma mão, assim, bonitinho. Feito por uma O criança. Ethan vai passar Ah, aqui e vai falar: mano. DeMarco, Certo. não valia a pena olhar aquele desenho, sério. E eu quero passar aqui. Ah, viu? Nem ele gostou do desenho. Ele não deve gostar de criança também. Eu falei baixinho, tá só me Tudo ouvindo. bem. A Zoe vai passando Doer. assim pelo DeMarco e fala: Doutor DeMarco, é um desenho bem perturbador. É uma mão desenhada. Que foi? Não, vai, ué. Eu tô tentando falar um negócio pra ele não ficar perturbado na cabeça, Mas eu porque. não vou mostrar o desenho pra ele. Só vou falar o que que é. Pra te Tá, tirar. segue o jogo. Segue o jogo, vai. É uma mão desenhada por uma criança com um olho em cima. E só isso. Yes, eu imagino mesmo, desenhos de crianças são feios. Viu, Noah? Não deu tanto explicar o que era. Você não precisava ter feito toda essa sua cena. É que sei lá. E eu vou saindo do quarto, assim. Tchau Todo pra ti. mundo aí, todo mundo aí. Faz o teste de inteligência. Inteligência. Quanto que eu tenho de inteligência? Saindo do quarto sem procurar alguma coisa. Aí o pai passou Passei. nem um pouco. Passei bom. Eita, eu joguei dois. Peraí, peraí. Pera, Eu sou vou rolar de novo. horrível. Passei bom. 31. Quem passou Bom. com uns Eu joguei quem dois não? também, velho? Não, não joguei. Alguém, ah tá, só o Noah e a. É azul. Tá. Caralho, O cara, Itambo. vocês viram as coisas dos policiais e tudo, mas vocês sentem que tá faltando alguma coisa. Vocês já olharam os pertences deles. Vocês já viram tudo que ele tem, que eles têm, que eles deviam ter. Ah, as armas deles a gente não achou também, né? Não, vocês não encontraram. Não. Eu olho pra Zoe e falo: uma coisa, é todos os policiais que usam espada? Porque esses dois aqui, pelo visto, não tinham arma, né? Ou será que eles eram tipo aqueles guardinhas de trânsito? É verdade, as armas deles não estavam aqui. Também não tinha os distintivos deles, eu acho. Ou se achou por aí. E nem nas caixas também. Estranho. Vai ver aquele. Como é que é o nome dele? Até me esqueci, o dono dessa taverna aí pegou as armas pra ele e vai vendendo no mercado negro. Vai saber. Deixa eu só ver o negócio que vai. Então, não parece que alguém entrou num quarto, né? Pelo que tu viu. Onde que aconteceu? O chão tá de boa, a cama tá meio desarrumada. A Zoe volta assim e olha embaixo da cama. Nada, mesmo rastro de poeira que tem pelo chão inteiro. Tem uma janela aqui no canto, né? Tem. A janela parece que foi aberta, forçada, qualquer coisa do tipo. Posso encontrar coisa do tipo, sei lá. Pode eu encontrar. Acho que passei, só deixa eu ter certeza. Se passei foi normal. Não, não passei, exatamente, normal. Passou, tem 65? É 65. Exatamente.
Tu vai olhando assim e tu percebe que a janela não tá trancada. Não quer dizer necessariamente que ela. Ela só não tá trancada. Não tá trancada. Tá, eu vou abrir ela assim e vou olhar, tipo, não pra fora em si. Eu quero, tipo, olhar meio que pra baixo, sabe? Tá, tu Tipo, abre a pra ver a janela e vai olhar parte de fora. Pra ver, tipo, pra fora da janela, tá ligado? Tá, tu abre a janela e tu olha pra baixo, tipo, aí tu vê meio que a subida da montanha lá da mansão King. E basicamente é isso, tipo, tu olha pro lado, tu consegue ver parte da plantação, o distrito residencial. Eu olho Pra embaixo do baixo, tapete. exatamente, só tem a parede de pedra. Sim, eu queria ver se tinha alguma marca, na real. Não Que vai tem que nenhuma alguém pode marca. ter subido pela parede e Na ela parede não tá tem aqui. nenhuma marca. Eu olho A pra ela cama, assim. ela tá bem desarmada ou só tá, tipo, como se alguém tivesse deitado nela? Tá bagunçada, assim. Tipo, tá aquele arrumado meio meia boca. Eu consigo apalpar ela, assim, pra ver se tem algo Consegue. por baixo? Consegue. Pode fazer isso. Tipo, Eu tu faz isso aqui, tu bota umas batidinhas. Já eu encontrar ali pra mim. É. Nossa. Tu não encontra nada, assim. Tipo, tu vai passando a mão ali e realmente parece uma cama normal. Tipo, tu tem certeza, na verdade, que é uma cama normal. O Noah, ele volta na janela e ele começa tipo, meio que bater com o calcanhar no assoalho. Tá, pra ver se tem algum barulho de oco, coisa do tipo. Mesmo barulho que faz no, no em tudo. Tá, a Zoe ali embaixo do tapete também, pra ver se tem alguma coisa. Então, esse tapete. Tu percebe que embaixo do tapete, tipo, só não tem. É, não tem, tipo. Tanta poeira. Sim, Não, tá. não acumula poeira em cima do tapete. Olha, tu falou que os E... quartos todos não eram igual esse aqui exatamente. O Sim, é, tipo assim. tapete parece novo ou parece igual o resto? O tapete é um, tipo, não é, ele não é de pele, ele é um tapete, tipo, tecido mesmo, tá ligado? Não é de pele. Cara, eu quero apalpar a parede pra ver se tem alguma coisa aqui que se encaixa ou Pode alguma já encontrar. diferença. Deixa eu ver, acho que eu tenho 70. Fracassei por Consegue. um, cara. Que Pode gastar merda. sorte, né? Eu quero gastar sorte. Tá. Tira um de sorte da Jogo de novo tua. daí? Não, não, tu Não. consigo 70. Ah, tá, entendi. Ô, Quanto é minha Iago, sorte, fazer? Eu não passei no teste de inteligência. Tipo, eu posso voltar pra essa pra fazer alguma ação? Tipo, eu já saí pela porta, tá ligado? A Zoe falou em voz alta. Ou. Que os policiais não O que tinham que ela falou em voz arma. alta? De Eu falei, né? Ah, sim. que não tinha arma nem distintivo. Eu que falei. Ah, sim, Tá, nisso eu aí quero eu gasto voltar. quantos pontos de sorte mesmo? Um só. Se tu Mas, vai pegar tipo. 71, só. Um só. Tá, beleza. Vou diminuir aqui. Tá, eu gasto ponto de sorte então. E Tu agora? vai olhando assim em volta, tu apalpa a parede inteira, tu vai olhando de cima, olhando por baixo, em tudo. Cara, a parede é completamente normal. Você tem certeza que não tem nada de errado com a parede. Tá. Cara, eu quero levantar o colchão. Pode levantar. Tipo, pode levantar. Se Teste de tivesse. força? Teste de Não, não força? precisa. É tranquilo. Beleza. Tu levanta o colchão. Tu olha só um estrado mais ou menos antigo de madeira. O pé da cama, a armação da cama realmente não é tão nova quanto a de vocês. E embaixo do colchão não tem nada. Tá, aí eu quero falar, Zoe, manda bala, ou melhor, espada. Na Colchão? cama? É. Quando ele fala isso, eu tipo, meio que paro. Peraí. Agora que eu lembrei, Foi o que ela disse. o Nilo talvez não possa ter pego. Não possa ter pego as armas, porque artigo policial. Poderia ser perigoso. Se bem Poderia. que não parece que ninguém entrou aqui, né? Mas você não quer rasgar o colchão? Só pra ter certeza. Se quiser rasgar, eu não vou. A Zoe antes, a Zoe fala,
Bom, deixa eu só ver o chão aqui. Ela quer ver se alguma parte do chão se solta, sabe? Tipo, como se tivesse algum esconderijo, assim, entre as tabuinhas. O piso tá totalmente normal. Eu tinha feito já isso. Ah, tá. Sério? Eu vejo Jesus fazendo isso e eu... Não, pode fazer, pode continuar aí. Não, eu ia fazer outra ação, pode falar. Ah, não. É, não, eu quero só remover o tapete dali. O Demarco fica vendo aquele tapete em todos os lugares e... Não, não é o mesmo. Eu só quero mover ele daquele lugar, tá ligado? Isso aqui é tirar... pra ver se tem alguma coisa embaixo. Quer tirar o tapete dali? Ah. Tá, já foi feito isso. Era porque... Tu puxa o tapete da sala, então? Uhum. Tu levanta ele? Sim. Cai uma foto no chão, assim que tu levanta. Que? Mas a Azul não tinha feito isso já? Ué. Ó, a reação do mesmo. Eu pego a foto então do chão. Quero ver ela. Ai, meu pai. É uma foto borrada. É como se tivesse uma foto, tipo, meio errada, meio estranha. É do rosto de um dos policiais, como se ele estivesse mexendo na... Tipo, mexendo na máquina e se tivesse saído uma foto, alguma coisa assim. Quer dizer, eu não sei, né? Não, tu vê, assim, certinho a cara do William fazendo uma careta meio esquisita, assim. Com olho meio fechado, tá ligado? Provavelmente por causa do flash da câmera, de uma câmera. Eu pego a foto e vem, chego assim mais perto de todo mundo e falo... olha o que eu achei aqui saindo do tapete e mostro pra eles a foto do policial. Azul aí do tapete? Mas eu li o tapete antes. É, eu não sei exatamente da onde que ele saiu. Talvez podia estar embaixo do tapete ou entre ele. Mas ela caiu dali. E o que tem na foto? Deixa eu ver. Olha aqui, é o policial William tirando uma foto. E vocês acharam alguma câmera dele? Quando vocês procuraram as coisas deles? Não. Exato. Tem alguma câmera nas mochilas? Vocês que revistaram elas? Não vi nada. Não tinha nada na deles também. Estranho. Todo policial tem uma câmera? Eu faço a pergunta assim pra eles. É. Bom, a minha não me deram. Vem, Marco, você não tem uma câmera? Sim, eu tenho uma câmera. Por que a pergunta? Eu acho que... Só pra saber se mais alguém tinha câmera aqui. Certo. Não sei se pode ter alguma... Não faz nenhum sentido, a Zoe fala. Tem alguma coisa errada. É, eu achei bem estranho, na real, essa foto. Deixa eu ver essa foto. Eu quero pegar a foto na mão e tipo, dar uma olhada assim mais de perto, ver, tipo assim. Claro. Selfie antes de ter selfie, é isso. É, foi basicamente isso. Tu vai olhar o Ken, tu quer analisar o Ken. Quero olhar os olhos, na real, dele. Quero, tipo, dar uma vista pra ver, mas tá borrado. Ele tá, tipo, tá meio borrado, assim. Tá, tipo, meio assim, fechado, tá ligado? Tipo, quase certeza que foi o flash ou alguma coisa assim. Ou o susto mesmo de ter tirado a foto, né? Do nada. Já vou encontrar pra mim. É, eu ia perguntar se... Tá. Tirei normal, acho. Tirei normal? Normal. Cara, tu vê que o teto que tá ali não é o teto da estalagem. Vocês notaram que o teto aqui não é? É um teto meio enfeitado, assim, meio bonito. Vocês notaram que esse teto aqui tá meio diferenciado daqui, né? Mas eu olho assim pra cima. Sim. E compara com a foto. Esse é um negócio mais chique, sei lá. Será que pode... Posso, fala o que tu vai falar. Será que pode ser, sei lá, o bordel? Não sei como é que é o bordel por dentro. Mas vocês visitariam um bordel. Será que eles queriam tirar foto das trabalhadoras do bordel, sabe? Não sei. Quem é esse cara aí? É o William? Sim. Da foto? Pode ser a mansão. Você achou aquele guardanapo era de qual corpo? Do William. Será que pode ser o lugar que ele
que ele tava por último e se ela pode ser um restaurante chique, tendo em vista que o Não tem guardanapo. restaurantes aqui. Pode ter Não, sido um mas jantar pode ter sido fora de pode ter sido um algum. jantar na casa de alguém. Ou Porque eles pode eram ter sido na pra estar. mansão. Vocês já pararam pra pensar que na mansão talvez tenha esse teto bonito e essa. Esses guardanapos todo chiquezinho, coisa de rico, assim, lá. Pode ser também. Sim. Pode ser também. Se foi do William, é um bom ponto. Você fez na mansão? Será que foi convidado para um jantar de mansão? Agora nós temos. Nós temos. Talvez, Nós temos. mas isso nos dá mais um motivo para irmos investigar a mansão King. Não acho que é um Ou a motivo família muito King. bom. O que é que a gente vai falar para eles? Vamos chegar lá na porta deles, vamos falar: olha, temos esse guardanapo aqui, queremos ver se vocês têm um igual. Ou a gente pode É, falar que tem esse teto claro aqui que não, Ethan. e ver se é igual. Porque tem dois mortos aqui na foto. Que tiraram uma foto que pode ser no local da casa deles. Se achar isso. Na Se verdade, eles forem culpados de alguma coisa, eu duvido que eles vão afirmar ou deixar a gente entrar para confirmar. Nossa, o senhor é um gênio ok, mesmo. se Ainda bem que tem o nós senhor aqui. perguntarmos. E se nós perguntarmos pro Tibete, usou pra Nina. Esqueci o nome dela. Tina. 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 A mulher da vida dele. Ah, eu perguntei ao Se Tibete sobre eles esse pano reconhecem aqui, esse ele não me teto. falou nada. Ah, tá, teto. É, mas e agora nós temos uma foto com um teto. Talvez se for algum lugar muito específico, eles possam nos responder. E se eles não souberem, então nós voltamos à estaca zero. Quando vocês falam isso, vocês ouvem no corredor, na frente da porta, abre assim o policial Cooper. Ele abre a porta e fala: até que enfim encontrei vocês. Então, é o Sargento Nilo. Ele falou que vocês queriam ver a casa do Hugo e do Carl. Sim. Sim. Ele falou que eu posso levar vocês lá. Ok. Maravilha. Já estávamos pretendendo sair daqui e visitar outro lugar. Acho que a Tina não vai ficar tão triste assim porque a gente não vai no orfanato agora, não é? Ela pode acompanhar a gente para É. a casa do Hugo. Tenho certeza que ela fará questão de ir junto conosco. Tudo bem. Vamos indo então. Vamos em Então qual vamos? primeiro? Eu espero todo Demarco, mundo a sair. gente vê isso depois. Tudo bem. Depois Ou enquanto. eu pergunto pro policial ali que chegou. Esqueci o nome dele. Cooper. Cooper. O Nilo tava na casa dele? Ou ele voltou pra polícia já? Ah, não, eu fui falar com ele depois do ocorrido, mas. Ele ficou um pouco surpreso com o retorno repentino daqueles malfeitores, mas. Ele tá bem tranquilo por ter tudo se resolvido. Ainda bem. Ele E ele tá melhor? tá. Tá Tá descansado? sim. Ele tava bem cansado quando me passou os papéis. Ele parecia preocupado quando o pessoal de lá voltou. Desculpe, quando ele descobriu que o pessoal de lá voltou. Onde ele tá nesse momento, Cooper? Sabe dizer? Ele tava ajeitando as coisas dele pra ir pra delegacia de novo. Certo. Bom, corri da foto mesmo. Tá A comigo. foto. Tá comigo. Tremo. Tá, eu falo, não, eu posso guardar essa foto comigo? E agora sim. Ah, Meio com uma cara desconfiada assim dele. agora você quer É, uma coisa. Quando eu pedi uma lanterna, ninguém quis me dar. o Cooper, ele bota o rosto assim pra dentro, ele olha pro lado, olha pro outro e fala, ó, nossa, tá bem diferente desde que o Tibete se informou aqui. Ele veio segurando o colchão assim, tá ligado? É. Eu tô segurando o colchão até agora. É, tipo, ele não é estranho, é normal, tá ligado? É, vocês estão fazendo Mas... uma busca no rolê. Ele fala, é, Ok. o Sargento Nido foi bem enfático quando falou que ninguém podia entrar aqui. Colchão, Então. foto e 5 magrão dentro de um quarto.
no queixo assim, que vai pensar. O Nilo falou que não era pra ninguém entrar. Ele, por acaso, não chegou a entrar também, né? Você pensa. Não, é. O Nilo mandou fechar o quarto assim que a gente encontrou os corpos, na verdade. A única pessoa que talvez pode ter entrado aqui. Tenha sido o Sargento Chip com o Tibetus. Ele acompanhou ele pra assegurar que ninguém entraria no quarto dos policiais. Mas eu imagino que eles não tenham entrado. Você falou de uma reforma aí. Faz quanto tempo que reformaram? Reformaram só os outros quartos e esse não? Quando os policiais chegaram. Quando os policiais estavam aqui, na verdade, o Tibetus começou a reformar os outros quartos. Só faltou esse dos policiais, mas. Como eles estavam hospedados. É uma pena, né? Muita gente vem pra Humble Day? Na verdade, não. É bem pouca gente. Por que a pergunta? Certo. É uma cidade pequena, né? Não tem muito o que fazer aqui, não é uma cidade turística. Bom, se isso é uma estalagem. Esquece, tô pensando alto. Vamos pra na casa do Hugo e do Cal? Nisso eu ainda tô segurando o colchão. Acho uma boa ideia. Eu vou indo assim. Vamos, por favor. Vamos, daí eu continuo assim. Tá, só pra deixar claro. Eu entreguei pra ela, mesmo falando e fazendo a piada. Ah, tá. Eu quero ser o último a sair, tá? O Noah entregando a foto pra Zoe e falo. Cuide bem dela, por favor. Pode deixar. Eu não vou esquecer de ir perguntar pro Tibetus sobre o teto, fique tranquilo. Certo. Quando ele fala isso, eu falo assim, mas ela sabe se cuidar sozinha, pô. Ela tem até uma espada. Eu só ignoro o Noah. O DeMarco não tem nenhum flash quando ele fala isso. É, tá ouvindo? Eu acredito que a Zoe seja muito pé no chão. Do nada, não entendi nada. Eu olho toda confusa assim pra todo mundo. É, DeMarco, tipo, tu lembra de tudo isso ali, tá ligado? Tu lembra tudo o que aconteceu. Sim, sim. Tipo... Eu tô tentando só manter a postura, pô. Okay. Quero parecer surtadinho. Fechou. Vocês vão todo mundo descer? Eu quero ser o último a sair da sala. Eu quero ninguém vai querer fazer mais nada agora. Sem ninguém olhando. Todo dia o cara quer ser o último, velho. Eu vou ficar do lado do item, assim. A gente tem que ir lá, né? Pá. Eu queria ir lá no orfanato. Foda, né? É, a gente tem que ir lá mesmo. Você não vai sair? Bora. Tô esperando aqui. Com certeza, vai na frente. Vocês gostam que eu fico perto de vocês? Tô esperando também? Pois é, né? Ah, foda-se. Nisso, todo mundo saiu, só tem eu e o Noah na sala, né? Sim, todo mundo saiu. Certo, eu quero rasgar o colchão com a mão. Eu consigo? Foi um teste de força. Nossa. Aí, joguei dois de novo. Tá, 72. Tem quanto de força? Cara, eu tenho 78, foi normal. Tu não consegue. Tu é forte, mas porra, é um colchão, tá ligado? Tem que ter tirado um bom pra conseguir rasgar. Não, eu queria rasgar, não o colchão. Eu queria rasgar aquela pele, sabe? Que dentro tem um monte de almofadinha. Isso. Lençol? Ah, tá, o lençolzinho do... Não, lençol, porque o lençol dá pra tirar. Mas tá, isso aí tu consegue. Tu rasga um monte de espuma. Eu não posso procurar nada ali dentro? Pode tentar. Vou fazer. Meu Deus do céu. Cara, tu não encontra nada. Tu revira assim, tu tá olhando, parece um colchão normal. Fico analisando ele. Eu encontrei 80, velho. E realmente não, tipo, não faz tanto sentido ter alguma coisa dentro do colchão. Eu olho e falo assim, tá rasgado. Eu, tipo, olho pra ele assim, eu vejo que ele tá rasgando e falo, vem nas almofadas, no travesseiro, vai lá. E eu fico só olhando de longe. Boa ideia. Eu pego as almofadas, só que nessa vez eu sou mais inteligente, eu abro a fronha da almofada e boto a mão dentro. Tu pega a almofada? Isso. Tu vira, tu pega a almofada, tu segura ela na mão, dá um teste de encontrar pra mim.
Ah, meu Deus. Ah. Ah, vai tomando. Poxa, tentar gastar sorte, Eu tá tenho ligado, 80 né? de encontrar. É, eu sei que eu posso gastar 5, mas será que vale a pena? Eu tô vendo de longe, tipo Quanta assim, um sorte negócio eu tenho? é na almofada, eu posso, tipo, olhar pra ver se não cai nada. Não caiu Sorte eu nada. tenho, deixa eu ver aqui. Tá, então. Tá, eu vou gastar. Vou gastar 5 de sorte. Tu gasta 5 de sorte? Cara, tu olha, Sim, tu não não vai encontra ter nada. nada. Daí tu vai botar ela de volta, tá ligado? E tu pensa, não, pode ter alguma coisa, tá ligado? Vai que eu deixei alguma coisa passar. Tu puxa a almofada de volta e tu vê embaixo, no outro lado dela, embaixo, uma marca de sapato. Uma marca de sapato. Na almofada? Certo, eu. E é aqui que a gente vai fechar a sessão. Caralho, velho, sem querer eu dei o bagulho ainda. Porra. Nossa, pior que tá E tarde. essa, Deixando e a é aqui marca que a de gente vai fechar sapato. essa semana aí. 4 horinhas de sessão. Tinha uma marca de sapato na almofada ou no, no, na cama? Na franja da almofada. O que que Na tem lá? franja da almofada. O Uma cara tava marca de dançando em cima da sapato. cama. Agora eu quero ver como é que a gente vai fazer para reconhecer uma marca de sapato em 1954, onde não tinha tecnologia de reconhecimento. É só chegar no pessoal, vou deixar o teu A sapato gente aí. pode pegar o tamanho, a gente Nossa. pode. Exato. A Ah, é, gente pode pegar o tamanho. senta Mas aí, aí, deixa eu ver a rapaziada, sala do teu eu pé. vou só fechar aqui também a live. Pra não ficar também tanto tempo. Obrigado para quem participou. Obrigado pra quem assistiu aí, pra quem vai assistir depois. Leão do Futuro que tá assistindo isso aí. Porra, Com mano, muito certeza. obrigado pela edição aí, parceiro. Até muito massa. Obrigado, eu Eu só fiz o quero deixar um download e salve postei aqui no pro Bruno YouTube. do Futuro também. E aí, Eu já ó, vi pessoal, de novo. Tem certeza? gurizada que tá assistindo depois aí, quem for assistir essa gravação depois que tá jogando. Realmente, concordo com vocês. E é isso aí. Do futuro, eu sabia que tava certo.